estou expondo aqui são três quadros, mas parece que os dois outros quadros abstratos estão na outra galeria. O que eu tenho aqui é esta Madonna dos Portais, que foi um dos quadros feitos na época da 500 anos de São Luís, mas que eu não expus. Esse quadro estava inédito até agora. Hoje ele já está visto aqui. É uma pintura a óleo com espátula que eu fiz pensando nos portais de São Luís e nas pessoas daqui. A Madonna é só um pretexto para mostrar a relação do espaço e a minha relação com o nosso povo aqui. Atualmente a gente não tem exposto muito, porque está faltando os espaços mais disponíveis para isso. Eu estou fazendo uma crítica aqui às pessoas que trabalham com a cultura, tanto no município como no estado, que eles deveriam dispor mais as galerias que tem para exposições de artistas maranhenses, porque tem muito artista aqui que está faltando até exposição, para esses artistas, valorizar os artistas. Então, nós temos aqui vários artistas de uma geração nova, tem Vidotti, tem o Moura, tem um artista muito antigo do Maranhão, que já morreu, que está aqui atrás de mim o quadro dele, que é o Fernando P. E essa galeria veio na hora certa. Mas está precisando que o poder público se sensibilize mais com isso. Que eu não pense só em fazer, desculpa o que eu estou dizendo, política, mas que pense em fazer política cultural de fato. Não, São Luís continua com muita gente produzindo aqui e fora daqui, como Luiz Augusto Castas, que está fora e continua produzindo. A arte em si continua, apesar de tudo, viva, forte, porque as pessoas querem sempre trabalhar e produzir. Está faltando isso, a valorização pelo poder público, que deve zelar mais pela cultura do Estado, é estimular, não é, que as pessoas produzam, exponham e sejam conhecidas, porque isso é um patrimônio do nosso povo e da nossa terra. A pintura, a arte, a cultura não são, na verdade, de ninguém, elas são patrimônio que é dado pelos artistas. E cabe ao poder público zelar por isso e proteger essas iniciativas que nós temos. Você, como professor de arte, conhecido que é, poderia citar algum nome de algum novo artista plástico que esteja assim? Novos assim tem, por exemplo, tem o pessoal mais antigo, mas tem o Jerônimo também, que tem uns trabalhos muito interessantes aqui, não é? Tem, eu estou citando o Moura, que está com um trabalho de pintura espátula muito bom, pelo que eu conheço aqui. E tem outras pessoas novas que eu não conheço bastante, porque assim não fizeram exposição. As pessoas têm mais trazido os quadros para cá, mas não têm exposto. O que tem aparecido muito é naquele salão do município, que tem todo ano, artistas novos expondo com novas linguagens. Por exemplo, Cláudio Costa é uma dessas pessoas, viu?